pessoal, bom dia, um bom dia de domingo, que hoje é um domingo muito lindo e abençoado. E eu já tô aqui nas panelas, colocando as panelas para trabalhar, porque eu fiz o cafezinho da manhã e fiquei um tempo ali cuidando, sabe que a Juju hoje não tá passando bem, deu febre de madrugada, tive que dar remédio para ela de madrugada, sabe? E a febre tava 39. E ela tá com o corpinho assim, tava com o corpinho doendo, por causa da febre, né? Deu dor de cabeça. Aí nós estamos aqui cuidando dela pra ver. A febre abaixou, já tá, bem dizer, normal. Só que ela tá assim, não dormiu bem, tá dormindo. Aí eu fiquei cuidando dela e não deu tempo de fazer mais nada de manhã. Aí eu tô até com o meu almoço um pouco atrasado, sabe, gente? E o pessoal aqui em casa hoje, meu filho tinha comprado um camarão, tava ali no congelador, que tava até esquecendo. Aí a Juju só falando, mamãe, sabe, não vai fazer aquele camarão? Eu tô com água na boca. Ai, amado, não liga não, não gosta muito, mas a Juju tava só me pedindo. Aí eu falei, no domingo eu vou fazer. Aí hoje quase que eu não ia mexer com isso, porque a gente fica preocupado, né, com criança passando mal. Mas como ela tá, assim, a febre já baixou, ela só tá dormindo porque ela já dormiu, acordou. Eu dei um pouquinho de comida pra ela, porque eu tinha aqui o macarrãozinho delas, que elas gostam da macarronada. Eu tinha feito ontem, e por coincidência eu vou fazer hoje de novo, porque o marido pediu. Ah, faz uma macarronada pra comer junto com o camarão? Isso pode. Aí eu vou fazer aqui pra eles, e ela, enquanto ela tá dormindo, tá descansando, né? Que ela não dormiu bem. Aí eu vou fazendo aqui, vou mostrar pra vocês aqui, eu já tô adiantando as panelas aqui, vou mostrar pra vocês aqui. Gente, olha, já coloquei o macarrão pra cozinhar, pra poder adiantar, né? Vou colocar a água do arroz pra esquentar, vou fazer o arrozinho. Ali eu vou fritar fazer o camarão empanado, vou mostrar pra vocês o passo a passo, né? E ele tá até aqui, ó. Aqui eu já tava triturando o alho, ó. Ontem eu descasquei esse potinho cheio de alho. Aí tava triturando, ontem à noite tava descascando, tava na água. Ah, a dica que uma inscrita me passou, só que eu não lembro o nome, desculpa, depois eu vou olhar o seu nome. Ela falou pra colocar o alho por 15 minutos na água quente. E é bom, tá? Solta mesmo. Na água fria já solta, na água quente solta melhor ainda. Muito obrigada pela dica, um abraço. Aqui, ó, o camarão marido limpou esses dias pra mim e tava ali congelado. Aí agora eu coloquei aqui, lavei bem, coloquei pra escorrer, vou temperar ele. Aqui o arrozinho também já tá lavado. Aí eu vou começar refogando o arroz e depois eu começo a fazer o camarão, né? Eu vou mostrar pra vocês. Então, já vou colocar a água do arroz pra esquentar, a panela pra fazer também, né? O macarrãozinho tá aqui quase acabando de cozinhar. Esperar só esquentar a panela aqui e vou começar. Olha, tá um calor, sabe? Tá até um ventinho, mas tá muito abafado. Tá marcando 28 graus, mas a sensação térmica é demais. Porque agora que tá um ventinho bom, mas tava, nossa, o ar parado, muito pesado. Vai vir chuva à tarde, olha como que tá. Gente, olha, aqui o camarão já coloquei para escorrer e já tá bem limpinho. Tem quase o quê? Mais de meio quilo, um pouquinho aqui. Aí agora eu vou colocar nele um limão, espremer um limão, sal a gosto, pede um dente de alho, mas eu, como gosto muito de alho, tô colocando essa colher aqui de sobremesa e uma colher de café de açafrão. E aqui eu tenho pimenta do reino e tenho páprica defumada, mas aí é a pessoa coloca o que gosta.
E aqui tem 200 ml de farinha de trigo sem fermento e 100 ml de farinha de rosca, que depois de temperar o camarão, a gente vai passar para empanar eles. Gente, olha só, já deixei ele aqui, ó, uns 10 minutinhos aqui para pegar o sabor, né? Eu tinha que ter temperado ele mais cedo, só que não deu. Aí agora eu vou passar aos poucos ele na peneira para ele ficar bem sequinho para poder jogar na farinha. E também eu já tô com óleo ali esquentando para começar. E aí eu vou fazer o macarrãozinho de uma vez também temperar, né? Olha, gente, eu passei ele aqui na farinha, aí eu tô tirando, olha. Passo na peneirinha para tirar o excesso. E aí não tá caindo nada, vê que tá limpinho. Hoje eu tô colocando no prato. E já vou colocar para fritar. Gente, olha só. Tem um pratinho bem cheio, né? Bastante. Aí agora eu já coloquei o óleo para esquentar. E na farinha eu misturei também, coloquei um pouquinho, uma pitada de sal. E na hora de fritar também, se vocês verem que não tá ao paladar de vocês, vocês colocam mais um pouquinho de sal. Né? E eu passo na peneirinha para tirar os grumozinhos de farinha que vão ficando, né? Pra não colocar lá na hora de fritar. Aí eu passo na peneirinha para ele ficar bem limpinho. E agora eu vou começar a fritar ali. Gente, olha só, estamos aqui fritando ainda, né? O camarão. E aí eu já coloquei aqui o óleo e a cebola raladinha pra temperar o macarrão. O macarrão simplesinho, né? Não vou colocar nada assim de carne nesse lado, senão fica o sabor do camarão. Aí eu vou mostrar de novo, olha, esse raladorzinho aqui que eu ralo a cebola. Quer ver se tem gente aí que tá começando a assistir meu canal agora, né? Aí eu gosto sempre de falar. Eu ralei quase meio cebola, porque fica tão bom, não tem que ser muito gostoso, né? Na comida. Aí eu vou deixar ela dourar um pouquinho, vou jogar o alho e aí depois jogar o molho de tomate. Olha, gente, pro macarrão eu gosto de colocar bastante alho. É a comida toda, né? Mas pro macarrão eu acho que dá mais sabor, colocar bastante alho. É, a cebola já tá ficando bem douradinha ao fundo da panela. Aí agora a gente jogar o alho. Não demorar muito, jogar o molho, né? Gente, já coloquei o molho aqui. É o molho pronto, né? Coloquei água, tô deixando cozinhar. Agora eu vou jogar essa colherinha aqui de açúcar para tirar a acidez do molho de tomate. Eu sempre gosto. E ainda vou colocar o sal aqui. Vou deixar cozinhar até ele engrossar para colocar o macarrão. E o camarão. Olha a fumacinha. O camarão como está lindo, moreninho. Prontinho para comer. Vou jogar o sal agora. Vou deixar o molho cozinhar. Olha o quanto de acerola. Esses dias meu marido foi na mãe, aí colheu lá, aí a mãe deu pra gente. Olha só a quantidade, tá bonito, né? Vou fazer um suco agora aqui pra completar aqui e terminar esse almoço. Tá todo mundo com fome. Thank you.
Gente, almocinho finalizado. Olha esse camarão, que belezura. Tá crocante e delicioso, tá, gente? Não é porque eu que fiz, não, porque tá bom mesmo. Fiz um tutuzinho, porque aqui em casa, pessoal, ou é tutuzinho ou é feijãozinho. Não fica sem. Arrozinho branquinho. A macarronada que o marido pediu, um macarrão simples, só com molho, sem carne, sem nada assim, pra não tirar o sabor do camarão, né? A saladinha de sempre, vou jogar um azeitinho aí, um azeite e aquele maravilhoso suco de acerola da casa da minha mãe. Nossa, gente, tá bom demais. Quer almoço melhor do que esse? Ai, gente, dá trabalho, mas é uma maravilha estar na cozinha fazendo a refeição. Gente, eu amo. Amo cozinhar, fazer a comidinha para minha família, o que eu mais gosto. Ai, agora vamos almoçar, vamos saborear, né? Vamos ver como ficou. Oi, gente, bom dia. Hoje é uma segunda-feira, outro dia por aqui, né? Ontem não deu para eu finalizar o vídeo, eu esqueci. Também o celular descarregou, eu tive que colocar para carregar e depois eu esqueci, cuidando das meninas, né? Aí eu voltei aqui para finalizar e dizer para vocês que a Juju tá melhor, que a Juju foi para aula, já passou a febre, graças a Deus, ela tá bem, dormiu bem essa noite. E foi para a escola, tinha aula de inglês, não queria perder. Levantou toda animada, porque ela é muito animada, sabe? Ela não para. Aí ontem ela tava só deitadinha, é porque tava passando mal mesmo, né? Mas graças a Deus, agora ela tá bem. Então eu vou finalizando por aqui, desejando uma ótima semana para vocês e que todos fiquem com Deus. E se gostar desse vídeo, deixa o like, compartilha e se inscreva no canal. Tchau, pessoal!